pode pegar o E aí galera, mais uma pescaria com a nossa equipe de sempre. A gente tem que dar um nome para nossa equipe, José. Deixa nos comentários aí, galera, qual é o nome da equipe. Estamos aqui de novo no rio Caracuru, agora tá mais seco. Tem no meu outro canal aí, quando a gente veio aqui, tava mais cheio, no canal principal, né? E aí a gente não pegou muita coisa não. Agora pelo menos a gente já pegou umas piabinhas aqui, ó. Essas daqui, ó, que já dá pra nós testar. E aí nós vamos aventurar aqui. Eu já preparei o meu aqui. Mais uma piaba, ó. Quem pesca é ela. Vou tentar artificial. Bom dia. Vou tentar artificial aqui, pegar, quem sabe, um tucunaré. Pega com artificial aqui, tucunaré? Pega. É, né? Essa canoa aí é sua? Vou mandar de canoa. Vou mostrar o rancho aqui pra vocês aqui, galera, ó. Hoje nós vamos comer aqui na selva. Nós estamos na selva, não estamos não? Olha aí, ó. Cafezinho. Aqui tem costelinha. E nós vamos também assar o peixe. Vamos assar o peixe. Vamos lá, gente. Vamos ver se porventura bate um tucunaré aqui. Não vai chegar lá do outro lado. Aqui no meio tucuna não bate. Por isso tem que pegar a canoa. Preparando aqui, galera. Hoje a aventura vai ser diferente. Nós vamos fazer o que? Nós vamos amarrar o alicate com o arame para não perder. Esses games na selva. Vai, empurra. Negócio que eu não queria molhar meu pé, mas não vai ter jeito. Não tem caiaque. Vamos pescar de canoa. Se alguém quiser patrocinar a gente aí, ó, tô aceitando. Pelo menos o Dan Rock sabe remar. Ou não, que eu tô indo pro meio do rio. Ó, tá vendo aí? É doido, tá muito forte a correnteza. Na verdade essa canoa aqui ela é como é que dá o nome? Isso, obrigado. Pra rabeta. Nós vamos pegar aqui o nosso passageiro. Pega duas piabas aí pra ti, pô. Aqui a isca. Engatou. Tá muito longe da margem. Garoto, quero até agora não. Oh, peguei! Droga! Vai, vai, bate! Égua! Danada! Tá vindo alguma coisa aqui, galera. Não sei se é um tucunaré. Vamos ver. Uma piranha! É uma piranha. Grande a piranha. É do sashimi, velho. É do sashimi? Olha aí, galera. Deixar ela cansar um pouquinho aqui pra me tirar ela.
E agora? Só tem um alicate pra tirar da boca dela. Vamos matar ela, né? Aqui, galera. Piraninha vermelha. Galera, aqui é o que a Globo não mostra. O que nós estamos indo fazer? Vê se vocês adivinham aí. Comenta aí. Caramba, eu bati no chapéu. Foi mal. Claro, indo desengatar a linha que a mula engatou. Tava batendo peixe aqui. O peixe fez a ondinha assim, mas não bateu. Coitado, o Josias foi na frente da canoa só pra desengatar os anzol. É R$40. Vamos recuperar as energias ali, beber uma água, esperar o rio parar de encher. Não é o certo, né? É quando tá enchendo também é bom, quando tá secando também. Tá vindo peixe. Acabei de pegar uma piranhazinha. Olha o tamanho dessa piranha. Aí o Josias tá puxando aí. Vai, Josias. Fazendo uma brigada aí. Não é piranha não. Piranha já tinha subido aí, pô. É piranha. A piranha preta. Galera, bem-vindo ao Rio das Piranhas. Na serra lá. Bem-vindo à selva. Pera aí, vou filmar aí de perto. Grande. Dá faca, vida. Essa aqui que vai pro fogo, galera. Uma caju e essa preta aqui. Daqui a pouco nós vamos preparar. Bora, na verdade, bora preparar logo aqui, né? Galera, olha a fumaça. Tô terminando de tratar o peixe aqui. Tá queimando agora aqui os espetinhos aqui pra... E aí, galera, gostaram da nossa arte aí, ó? Aqui a bicha agora. Só o filé. Ainda foi Nutella ainda que a gente trouxe o carvão, ó. Vambora. Olha, que beleza. Vamos colocá-la aqui agora. Olha, já tá pronto. Tá quente. Olha como ela ficou, galera. Bom, galera, continuando a pescaria aqui. Depois de ter engatado milhares de vezes a isca artificial, também anzol tentando pegar peixe grande. E aqui engata demais. Não tem como pescar sossegado. Então agora nós vamos pescar até o final da pescaria aqui. Os peixinhos pequenos mesmo. Zaracu. Enchendo a saca aqui, ó. Ó. Tá vendo um? Tá vendo um? Pequenininho. Deixa o like, comenta. Me ensina aí como é que faz para não pegar, para não engatar assim como eu acabei de engatar. Que tristeza, ter que fazer outro anzol agora. Deixa nos comentários aí o seu nome do seu grupo de pesca. Que aí eu vou mandar o salve no próximo vídeo aí pro grupo de pesca também. Nosso grupo é Pescadores de Piranha. Não, mentira. Deixa nos comentários também o grupo. O nome do nosso grupo, né? Já? Galera, achei o Ponte dos Grandes aqui, ó. Só que aí eles vieram aqui, eu vou mostrar aí, peraí. Panemaram aqui, ó. Meu lugar. Vou ter que sair do lugar aqui. Quem é que tá aí, Dan? Hã? Quem é que tá aí contigo? É as make na selva. Aracuzinho grande, né? Maior do que eu estava pegando aí. Quase 1 quilo isso aí. Também não é tanto. Quase meio quilo. É, galera, finalizando aqui, já tá anoitecendo, né? E não dá pra nós sair muito de noite, né? Porque aqui o negócio é brabo. E aí, amor? Pegou quantos peixes? Eu peguei 20 aracu certinho. Quantos tu pegou?
Essa sacola fala e aqui, ó. aqueles ali. Essa sacola todinha. Realmente. Joga aí, José. Peraí que eu vou jogar o meu. Então joga aí. Olha, esses aqui já são o meu e da Jéssica. Vamos jogar. É, mas a gente pegou 2 piranhas maior, foi a gente que Sim, pegou. mas gente, vocês já comeram, não conta. Eu peguei 2 piranhas. Como não conta? Só porque comeu. Só isso. Quantos peixes caiu aí? 3? Vocês vão ver o que é peixe agora. Olha o tanto. Tá de acho. Tem mais. Aqui, José. Bota ali pra nós levar. E aí, moleque? Se nós tivesse tirado o dia todo. Essa daqui que era a sacola, Jéssica, que tu tava colocando. Ah, tua cara. É assim. 2. Bota mais 2 piabas na tua conta. E aí? Agora que o grande comeu, né? A gente pegou uns maiorzinhos. Então é isso, galera. Deixa o like aí pra fortalecer. E até a próxima aventura aqui no Game na Selva. Falou! Valeu! Que vai ser amanhã, né?